conversando com Deus e perguntei: Senhor, o que eu posso fazer para agradar o seu coração? Então vi a mulher sendo gerada da costela de um homem, embaixo do braço para ser protegida, ao lado para ser companheira. Nasci o primeiro casamento, o primeiro amor, o milagre da vida. A vida é um presente de Deus e o casamento é o começo de uma nova vida. Pensei, é isso que eu preciso fazer. Mas pena que para muitos o amor está fora de moda. E se não estivesse tão fora de moda, eu falaria de família. Sim, família. Pai, mãe, filhos. Um bem precioso. Um cantinho de paz. O aconchego de uma morada. Um porto seguro. O ser humano cumprindo a missão mais sublime do Criador. O casamento. E depois eu até ousaria falar de felicidade. Se não tivesse tão fora de moda. Mas sabe de uma coisa? Casamento, felicidade, amor estão fora de moda? Então eu me sinto feliz por ser uma eterna demodê. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? Suspicion in your